Bem, pessoal, 23 horas e 9 minutos aqui na Espanha, no Brasil, 18 e 9 da tarde. A BTC promove a sua reentrada para dentro da nossa canaleta virtual de alta. Hoje ela chegou a namorar aqui, ó deu um beijinho na mediana do canal de Keltner, fez a máxima ali em 44.141. Agora é normal ficar pesadinha porque testar a medina do canal de keltner, que já foi um suporte, agora é uma resistência. Ó. Vocês vejam que aqui, ó, foi um suporte em 16, 17 de agosto, 25, 26 de agosto foi suporte, foi suporte 30, entre o dia 31 e 1 de setembro, aí furou no dia 7 de setembro, naquela mega agulhada, aí desandou, passou a ser uma resistência, ó. Aqui a mediana foi uma resistência e agora é uma resistência novamente. Todo suporte superado passa a ser uma resistência, mas esse desdobramento aqui rumo a 55 mil dólares com picos para 60 mil, podendo até passar de 60, já está se desdobrando. Vejam que na projeção as linhas da nuvem de Shimoku ficaram flat. Então, pessoal, não vejam topo onde ele não existe, aos weak hands, aos panic sellers. É, é muito prejuízo vocês ficarem desembarcando e reembarcando do, no mundo cripto, pagando um pedágio absurdo. Imagine quem saiu da TRX a 0,84, agora vai voltar a 0,088, perde é, 15, 20% do patrimônio cripto de forma assodada, desesperada, que o Squeeze já demonstra. A perda de ímpeto brutal das forças vendedoras já já vai abrir uma amplitude ondulacional de compra, o, a exponencial curta e lenta no MACD, ambas já estão com as barriguinhas de retorno para a banda superior da métrica. A BTC testar a base da nuvem de Shimoku é uma movimentação normal, porque o alto nível de alavancagem dos operadores obriga a BTC a subir desabando. Fora que na esteira desse efeito manada do que estremeceu o mercado financeiro tradicional, isso acabou afetando também a BTC, que acabou agulhando mais do que o previsível. Vocês vejam que aqui, ó, na agulhada do dia 21 de setembro, ela chegou a ameaçar a furar a nuvem de Shimoku de cima para baixo. Ó. Fez a mínima em 21 de setembro, em 39,600, mas rapidamente retornou para dentro da canaleta virtual de alta. E confirmou esse retorno agora com esse candle comprador aqui que já tá se desdobrando nessa pernada impulsiva, rumo a 55 mil dólares com picos para 59 ou talvez até um pouco mais de 60 mil. Tá, pessoal. E quando essa pernada rolar, essas altcoins de altíssima octanagem TRX, ZADA, XRP, BTT, fio essas altcoins vão praticamente dobrar de valor e isso já tá acontecendo tá pessoal fica esse registro essas altcoins vão para os seus respectivos patamares de all time High rapidamente quem viver verá não se deixem seduzir por essa cantilena de desembarque reembarque porque o nosso target para btc é em torno de 200 mil dólares tá cada vez mais é, é factível, vamos colocar assim, porque o, os indicadores do mundo financeiro tradicional que vão permitir a BTC ter essa capitalização de trilhões de dólares, cada vez eles ficam mais sólidos, tá bom, pessoal? Se nada fugir do script, eu volto amanhã para analisar a própria BTC, qualquer movimentação brusca da BTC na madrugada, eu volto imediatamente também. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço!